tristeza, não há movimento, não há negócio. O senhor já foi alguma vez ao Porto Santo? Já foi, sim, sim. Como é que caracteriza aquela ilha? É um bom sítio para descansar? O que é que se pode fazer lá? Bom, eu fui lá para me divertir. Já foi há muitos anos. Muitos anos. Acha que os madeirenses deviam aproveitar mais as férias com para certeza. Conhecer a Madeira? Incluindo o Porto Santo? Com certeza, com certeza. Até para ajudar a economia de lá, no Porto Santo. Durante o inverno deve ser bem calado lá. Nunca tive férias. As férias era trabalhar para ajudar os meus pais. Os meus pais não, a minha mãe, que o meu pai faleceu com 46. E eu tinha 14. A minha mãe tirou-nos da escola para trabalhar para sustentar 8 filhos. Well, a minha mãe teve 8 filhos e o mais novinho tinha 10 meses.